Bom dia. Estamos aqui então hoje para fazer o nosso dia com o Fábio Silva, o Strongman, o homem, duas vezes o homem mais forte de Portugal. O que vamos fazer basicamente é tentar conjugar a minha rotina com a rotina dele, de certa forma. Vamos, ao longo do dia, tentar fazer algumas das coisas que costumo fazer, conjugando com algumas das coisas que ele costuma fazer. E o objetivo é basicamente tentar perceber se é possível levar uma vida normal fazendo a dieta que o Fábio vai fazer, ou que ele faz diariamente. Porque hoje são 8 da manhã certas, o Fábio nunca começa o dia dele a esta hora, mas eu até começo mais cedo, por isso é que nós combinamos com ele a esta hora. Ele vai fazer o especial favor de se levantar a esta hora e alterar um bocadinho a rotina dele. Portanto, ele vai alterar um bocadinho a rotina dele, eu vou alterar um bocadinho a minha, para nos encontrarmos a meio e fazermos aqui uma coisa engraçada. O que vai acontecer é que ele, além das refs que estão planeadas, ele já vai falar um bocadinho sobre isso, ele depois, como vai estar acordado mais tempo, vai ter que fazer ainda mais uma, ok? Porque vai começar precisamente mais cedo. O objetivo aqui, e antes de começarmos, não é mostrar que consigo comer tanto como o Fábio ou que sou um grande comilão, não. O objetivo é, efetivamente, tentarmos perceber se com a quantidade de comida que ele faz é possível fazer uma rotina normal. Pronto, vamos ver até onde é que isto vai e como é que vai correr, e tentando que não acabe ali ao lado, que é o Hospital de São João. Tá, até já. Não se pode estar a campanha, tem que se ligar. E até nem é aqui, é ali. O que treina com o Sérgio faz aqui? Aqui o treino do Sérgio é mais a estrutura em circuito, é mais para o cardiovascular, não tem tanto peso, é mais a usar o remo, como ele está agora, e o all balls, não é com grandes cargas, é totalmente diferente. Ele também tem uma boa estrutura e sempre fez muito desporto. Como as cargas vão ser adaptadas, ele vai aguentar. É óbvio que no final do dia vai ficar mais cansado que o habitual, porque não está habituado a esse estímulo, mas acredito que vai aguentar bem o treino. Em relação ao que ele vai comer, o que é que tu achas que vai fazer ao Sérgio durante o dia? Cinco refeições, 3 em 3 horas, muita refeição, muito arroz, muita carne. Sim. O que é que achas que é aquele corpo tudo, vai ser tudo em exagero. Pronto, aí é onde eu acredito que ele vai ter mais dificuldades. Começando logo de manhã, com aquele pequeno almoço pesadíssimo. Não sei se ele é uma pessoa que aguenta comer muito de manhã, mas comer assim nessas grandes quantidades de manhã e depois ir logo para o cycling, por exemplo, que é um ambiente assim mais fechado e um ambiente em que ele gosta de dar o litro, que é a onda dele, talvez aí vá sentir já a sua maior dificuldade. E em relação ao resto do dia, ele depois vai comer 3 em 3 horas, achas que ele vai aguentar até o fim? Eu penso que vai chegar a uma parte do dia em que ele não vai conseguir meter mais para dentro mesmo. Vai. Sim, não. Não, vai ter que parar. Alguma coisa a dizer sobre este desafio? O que é que achas que... Na tua opinião, o que é que vai acontecer de princípio a fim? Desde o início que ele estava ao pequeno almoço e veio fazer o cycling, até ao fim do dia, que deverá ser por volta das 10 da noite, o que é que achas que vai acontecer? Acho que vai ser uma experiência interessante para quem está a ver, para o Sérgio se desafiar também. Como disse, o treino para ele, ok, vai ser desafiante porque é um estímulo diferente, é um treino bastante diferente, com as cargas adaptadas, vai ser um desafio e ele vai gostar, de certeza. Em termos de alimentação, aí sim, é que já não sei como é que vai ser. Já não sei se... Espero que corra bem e que ele aguente para finalizar o desafio. Foda-se. Até pensei que estava aqui a trabalhar, meu. Pensaste aqui? Quem é a trabalhar quando isto tocou agora? Sábado, por nós e também, é, meu? Ah pá, e tu nunca trabalhaste ao sábado? Acho que não. Estás mal a ver isso, cara. Não vou plantar esse colo. Vai lá. Aquilo foi o pequeno almoço dele. Agora ele ainda vai cozinhar para nós. Ah? Aquilo, tu comeste aquilo agora. Agora ainda vai cozinhar para o pessoal. Vamos começar a rir. Vamos lá. Espada, siga. Vamos fazer o vai, siga.
livros a todos. Pronto, já estamos aqui, caralho, já estamos aqui na casa do Fábio. E agora ele já vai começar a preparar o pequeno almoço, o nosso, e vai antes disso, vai nos explicar as refeições dele e mais ou menos como é que é o plano para o dia todo, o dele, e depois a adaptação para o meu. Diz lá, Fábio, então, como é que vai ser? Ora bem, a ideia hoje é tentar fazer 5 refeições. Vamos começar agora com a primeira, que vai ser ovos, bacon e torradas. Depois vamos durante o dia tentar fazer duas de carne de vaca, de arroz e laranja. A quarta ref à partida vai ser uma ref livre. Ou vamos comer aqui ou vamos para algum lado, depois consoante o andamento vamos ver. E a quinta ref, eu por norma costumo fazer aqui um mega ultra batido a ocupar isto tudo. Mas como falta-me aqui a borrachinha que sela a lâmina ao copinho, vamos fazer aí um mega iogurte com um iogurte grego, whey, banana, manteiga, amendoim, tudo que tiver para aí na altura vamos meter. Nem que pegue na altura na varinha mágica e esperamos isso. E pronto, é essa a ideia. Então, 7 ovos, 3 fatias de bacon para cada um. Uma volta de 100 gramas de pão, torrado, com manteiga, uma banana, os ovos vai levar manteiga também, por aí. Pronto. E depois vamos fazer cycling com um baldezito ao lado. Atenção, isto é um pequeno almoço para mim, tipo, normal, tranquilo. Claro. É uma refeição que eu vou comer tipo no instante, fico bem, estou que não. Também como no instante. Vamos lá começar então a preparação disso. Por exemplo, quando vou para o Porto, o caralho, eu faço no dia anterior e ou como antes de arrancar ou como só para o seu lado, para não ser no trânsito. E já me aconteceu estar tanto trânsito que como parado. Tipo, estou lá, primeiro e depois vamos lá. É. Vamos ver. Não aquece a manteiga primeiro? Não. Já aprendi que se eu meter tudo direto logo no frio, fica melhor. Que vai ficar mais. Fica mais. Molinho. Eu queria te falar que tu parece um aquário, mano. Hã? Se acertar, parece um aquário. E tu não misturas os ovos? Tu que deixas aquecer. Um bocadito, um bocadito. 8 ovos. E bem que as pessoas todas. Tu tens aqui à volta de 50 gramas de gordura. De gordura. Esta merda nunca mais te vai andar no estômago, meu. Entendes? Apesar de não ser muita comida, é uma comida que te vai demorar muito a. A digerir, a digerir. Não, vai ser rápido, porque depois quando for para o quarto está a sair já. Tu tens aqui, só que os ovos, tens à volta de 35 gramas de gordura, mais 10 gramas da manteiga 45, mais o bacon, pá, está aí para nas 50 gramas. O que para ti, se calhar, é a tua gordura do dia inteiro. Lá está, eu não conto. Eu lá no ginásio temos a nutricionista, que é impecável, usando o seu nome dela. Vou dizer aqui uma coisa que não vou dizer durante 3 ou 4 dias. Estou com uma fome. Que fome. Eu já almocei mais. Estava só a dizer isso. Para ficar. Foi tudo igual? É. Já sei como é que é. Vou tirar mais 2 ovos. Temos que ir ao VAR. Agachamento com 80 quilos. Tens hipótese. Estou aqui bem, fodido. É pá, eu antes fazia com um peso mais ou menos decente. Agora, alheira de bacalhau, alheira bacon, alheira de aves, alheira do caralho. Chegas a Mirandela e perguntas se tem alheira de bacalhau, vais correr à pedrada até chaves. É uma merda que eu te queria perguntar. A tua mulher nunca come contigo? Depende, quando eu como tipo, algo tipo livre, como. Isso acontece. Muitas vezes a quarta ref ela não torna a trabalhar, em vez de eu estar a comer para mim, em vez de eu cozinhar para mim e ela cozinhar para ela, ela faz um comer tipo para os dois. Como podem ver, o meu prato tem mais. É mesmo para matar. Isto está aqui uma refeição, pá, que agora fora do gozo era
no almoço e já só jantava. Sem exagero, sem exagero. Vamos lá ver. Tomates estão bons. Diz? Os tomates estão bons. Estás aprovado do ponto de vista do tomate. Fui eu que cultivei. Mercadona. Pois. Olha para isto, olha para isto, olha para isto. Isto está a começar toda a gente a sair, é como outro. Dizem que sou um gajo, dizem que sou um gajo. Comer mais depressa, que fica ainda mais cheio. Não. Comes é mais, já. Ah, sim, então, por exemplo, se um gajo comer mais depressa, nem dá por ela, não é? Yeah. Oi, então comes vai ser mais. Vai, vai. Passas a carne. E eu vivo. Amém. Acho que também não. O que difere não é, não é o. Se eu como rápido ou lento. Eu acho que tenho um tempo limite. Não é tipo um limite de estômago. Tenho um tempo limite que a partir daquele tempo começo a cair. Então até lá vou comendo. Massa. Como rápido. Eu gosto de meter estas merdas. É lúdico. Frio. Um macaco a descascar uma banana no outro dia. Yeah, e o gajo tirar os filhos todos. Ele assim, não, não gosto. Este vídeo, ao menos até um bocado hoje. Bem, em todo caso, vê só, enquanto eu estou aqui, Sérgio Martins 1, Fábio Silva 0. Olha, estou tudo aqui a maior linha tentando obstáculo, não é? Bomba aí. Não deu para qualquer problema. Olá pessoal, quem sou eu? Depende da puta dela. Depende dela. Depende de como o Helder estiver hoje. O Nuno. É o Helder, não. É o Helder não, o João. O João. Tu vais treinar, é isso? Fazer cycling. Se Deus Nosso Senhor quiser me ajudar. Olha eu, Não, pá, não vai ser fácil. Já te vou dizer. E como é que estás a sentir-se? Para já estou-me a sentir ligeiramente melhor do que aquilo que contava, mas não suficientemente bem. Pá, é o que eu já disse ao Loureiro, vai depender da aula. Exatamente. Por exemplo. Mas em termos, tu, visto que me estás habituado a um pequeno almoço tão recheado. É óbvio que estou bem cheio, não é? É isso que queres chegar. Pronto, mas isso é óbvio, basta olhares para o meu prato para saberes que eu estou bem cheio. Comeste tudo? Comi primeiro do que ele. Mas vou-te dizer, se não tivesse sido a banana, porque ao fim ainda tinha que fazer as tramas a uma banana, sim. Se não fosse a banana, tinha ficado. Impeque. Não era impeque, mas tinha ficado bem. Ora bem, nós ainda não agradecemos aos patrocinadores, vamos agradecer agora. Já está. Portanto, parece-me ser bem importante dar uma palavrinha a todos os patrocinadores. Mas temos que agradecer ao Alma Fitness, que nos vai deixar gravar aqui. Um bocadinho, já nos deixou gravar aqui no outro dia. Aquelas partes que vocês vão ver, que eventualmente deu a treinar e o Rui a falar. Não sei o quê. Estamos a chegar, já está ali o Rui. Ele está de máscara, mas o cinto dele está a rir. Estás a ouvir a falar assim? Pronto, viste aquilo que o Sérgio comeu? Sim. Porque era almoço dele, estava já à espera que ele aguentasse 45 minutos assim, de mal a passar, então 6 minutos. Tendo em conta o que ele comeu, sim. Pá, bom. Se calhar foi um bocado pouco espaço de tempo. Uhum. Entre o pequeno almoço e a aula, mas aguentou-se bem, sim, tranquilo. Não vai ser fácil para ele comer tudo, mas tem que ser espírito de sacrifício. Então, como dizem, a parte do treino é a parte mais fácil. E ainda vai treinar de tarde, com eles. Energia não lhe vai faltar, de certeza. Mas um bocadinho de espírito de sacrifício ele aguenta. É. Vamos ver. Então, nós estamos aqui a bazar do Alma Fitness, da nossa minha aula. A nossa ideia inicial era que o Fábio também viesse.
Depois, quanto a como correu a aula? A aula em si correu bem, foi uma aula que eu achei, independentemente do que tinha comido antes, onde, achei que o André hoje, André não, o João, porra, que o João hoje teve uma aulinha mais difícil que o costume. Achei, pelo menos para mim, que sou um gajo que não gosta muito daquelas coisas de subir em dois e não sei o quê, pronto, sofro um bocado com isso. Ainda por cima, eu não alterei nada a minha rotina, ontem fiz treino de pernas, estava já um bocadinho massacrado. Mas efetivamente senti o pequeno almoço, ou seja, não vomitei, como de certa forma estava à espera, como de certa forma toda a gente estava à espera. Ora bem, agora... falta agora uma hora e meia, para uma hora e meia menos? Não, já falta. Não, 40 minutos? Está na hora de cozinhar. Está na hora de cozinhar. Como é que estás? Como é que olha, eu estou. Não tenho fome, como é óbvio, sim. Não é? Pronto, olha, vamos ver como é que vai correr. Acho que esta aqui ainda vai, e porque eu quero mesmo chegar à parte de treinar, e mesmo que depois não consiga fazer as refeições, vou treinar com eles, mas percebe-se já que é muita coisa. Uhum. Tipo, para fazer a tua vida normal, de pessoa normal, ou seja, já deu para perceber logo pela primeira refeição e pela maneira como eu me senti na primeira refeição, que fazer isto todos os dias é um massacre. Uhum. Daqui a meia hora temos que estar a comer. Logo? Vamos lá. Bora lá cozinhar então. Ai. Sempre ia subir pelas escadas e caralho. Tem que subir. Eu terei pelas escadas. Ora bem, Fábio, então diz lá o que é que vai ser a refeição toda. Bom. Não, sim, mas. Assim eu 150 faço... gramas de arroz. Está aqui. É um truque é meter a colher em Tupperware que parece menos do que no prato. Como vão ver agora há um bocadito. Uhum. E quem vai comer o prato é ele, não sou eu. Ok, 150 gramas de arroz. 200 gramas de carne de vaca. Que ali está com um aspecto do catálogo. Cada hambúrguer tem 100 gramas? Tem. Yeah. Cru, agora grelhado tem um bocadinho menos, mas pronto, eu peso sempre tudo a cru. Isto é uma ref. Ok, sim. E para acompanhar. Okay. Copo de sumo natural. Copo de sumo natural e depois ainda comes qualquer coisinha. Ah, depois vem como? Um lanchinho. É. Estamos aqui na segunda refeição, nosso almocinho. Então, como vocês viram, o homem a fazer dois hambúrgueres de vaca. Isto não é daquele hambúrguer tradicional. O homem manda picar a carne que ele escolhe. Arrozinho branco, sem grande tempero, sem molho, e as cenouras. O que eu acho que me vai lixar vão ser as cenouras. Mas pronto, depois temos aqui o suminho e 20 graminhas de chocolate preto. Eu tenho a mesma comida aqui do que tu aí. Exatamente. Psicologicamente isto é muito menos impactante. Portanto, se tiverem a tentar perder peso, nunca comam um Tupperware. Comer um prato, se for ao contrário, comer um Tupperware. E compactar bem a comida. É, e se tiverem a tentar perder peso, claro, melhor até é só beberem água. Sempre. 7 dias, água, vão ficar magritos no instante. Olha, está apetitoso, pá, está bom. Vamos lá ver se eu consigo então comer isto. Bem, vamos então à segunda. Se passarmos desta, já estamos a fazer mais do que aquilo que as inimigas acharam que eu ia fazer. Vamos ver. Olha, está bom, pá. Está bom, vai. Cozinha bem, não é, pá. Mas estás a sentir bem agora? Está a ser mais difícil meter para dentro do que os ovos. Yeah. Até porque os ovos não estão aqui. Agora, o meu estômago está em modo de distanciamento social. Tem que sair para entrar mais. Percebes? Não é tipo tudo como o Norte Shopping a 23 de dezembro. Está toda a gente. Chega um calmo. Já vai dar arroz. Nunca mais vou comer arroz na minha vida. Sérgio, segunda refeição, quase terminada. Como é que estás? Ah pá, tá, é difícil, é muito arroz. É muito arroz. Não é como a de manhã, tem lá a ver. É muito arroz e arroz a escoar. E achas que aqui a. Não. Não vais conseguir. Ah pá, vamos tentar, estamos aí. Vamos caminhar um bocadinho agora, é. Dar a volta. Vamos caminhar. Um bocadinho. Quem é que comentou lá no canal? A dizer, mas vais para o Fábio a caminhar, boa sorte. Foi o Lota. Sérgio, segundo desafio feito, segunda ref. Olha, costumo-me comprimidos.
Não vou mentir. Mas como é que tu estás a sentir? Se o meu estômago digerir a comida pela ordem que ela caiu lá dentro, o comprimido só vai ser digerido tipo às 8. Pá, não, já custou mais. O arroz empapa muito. Empapa. Olha, mas espera aí, isto aqui não é... Não... Olha, isto é teu. Eu vou explicar. Isto na minha... Isto não é, não é para mim, não está acabado o prato. No rap. Não, é no rap. Yeah. É inválido. Deve-te ver espaço, mas não podes. Eu como a todo... É verdade. Pois é, não tens nada, pá. Faço meia culpa. Se bem que eu acho que esta vez foi quando tu cuspiste o teu comprimido para o copo, saí para aqui. Mas nunca é demais. Como é que é? Passou o quê? Passou 45 minutos da segunda rap. Opa, tô, falta tô... mais ou menos uma hora e 10 para o Fábio começar a cozinhar outra vez. Nem isso. Estou a sentir... Como é que estás? O meu cabedal mole, estou com o bote cheio e estou-me a sentir mesmo meio adormecido já. Oh, Fábio, então, por exemplo, mas tu caminhas todos os dias, não? Não, mas uma vez por semana, por dia. Ah, então caminhas todos os dias. Mas vem aqui, eu lá, aqui um guarda acaba. Portanto, só para explicar, Fábio mora ali. No prédio da Telepisa, e ele que já queria para trás nesta passadeira, é o cardio dele, saímos de casa há 2 minutos e meio. Mas ele, como pediu muito, vamos antes ali àquela passadeira. Aquela ali. Vamos fazer mais. Aquela ali à frente. 100 metros. Uma fome. Jesus. Já me disseste a comer aqui. Vai lá! Eu vou comer. 491, quanto para o ano, não é? 489. Pronto, este tem menos 2 gramas é para é ti. É meu, isso é o meu. Isto é para ti. Que é para aparecer menos. Mas eu acho que é tudo compacto. Estou a perceber. Pronto. Quanto mais rápido comemos, mais rápido. Mais intervalo fazemos para o treino. Como é que comentou? Foi porque está horrível isto. É horrível? Então há um bocado era bom, mas era horrível. Não, é. Um gajo mete. É que é assim, sabes? Isto parece pouco, realmente. Pois é, parece pouco. Mas é que tu metes o garfo e vês o garfo a desaparecer. É uma tristeza. Porque lá está, porque o comer está todo compacto. Pois é. Olha, olha. Meio garfo. Há logo. Está quase grande. Estás a ver quando... Tu não estás a ver, mas vou dizer. Quando o gajo faz uma maratona, o quilómetro mais difícil é 36 ou 38. Sabes o que é que acontece no quilómetro 36 ou 38? Está quase. E aquela merda nunca mais acaba, estás a ver? Para ali... E o pessoal, ah, está quase, gajo, amigo. Vai para a puta que o pariu. Quanto tempo é que eu tenho que aguentar isto dentro da barriga para contar? Até o fim do treino. Olha, fala só a sobremesinha. Vai-te fazer mais uma vez. Sobremesa? Tu não comes doces, que faz mal. Chegasse aqui, que é, estou completamente afrontado. Não quero ouvir falar em comida. Isto é completamente... Uma pessoa com uma vida normal, digamos assim, que era esse o objetivo do vídeo. Yeah. Pá, é... Pá, não se metam nisto, a menos que queiram dedicar a vossa vida à modalidade. Ou seja, se o vosso objetivo é pá, competir strongman, não têm alternativa e é o sacrifício que têm que fazer. Se calhar é pior que treinar, mas isso depois ali o Fábio pode dizer. Mas se o vosso objetivo não é esse, realmente para abrirem as vossas baterias para outro tipo de alimentação, não é possível. Não é possível de maneira nenhuma. Imaginem que isso era uma quarta-feira e agora tinha que ir dar aulas. Quem é que vai? Nós somos 4 a treinar. 3, cara? Não, nós sou eu, o Fábio. Eu, o Eric. O Eric e o Raul. Quem? O Raul. Quem é o Raul? O Raul ou o Gregório, não sei qual.
Ok, então, oh, Sérgio, depois deste treininho, então, como é que estás? Pá, era o que eu ia dizer. A honestidade é aquilo que define o ser humano. Como é que eu estou? Sinto-me bem, sinto-me impecável, estou contente com a minha performance, como se costuma dizer. O que é que era a última coisa que eu queria agora ao fim deste treino? Comer. Não, não queria mesmo comer. Não. Mas parece que é o que vamos fazer a seguir. Então vamos enfrentar isto de outra maneira. Ou então, para aí, olha, ou podemos uma grande, pá, eu fico como tal para mim, ou, e vocês ficam como tal para vocês dois. Ou vamos, ou sim, ou vamos e compramos, vamos comer pizza e fica, pá, comemos. Eu tento comer o máximo possível, mas comer, pá, sem estar com medida. Ou então um quarto de pizza, uá, yeah. Podemos ir. Ou então vamos a vitaminas. Mas, já. Então eu estou aqui com o Fábio no Mr. Pizza para fazermos a nossa penúltima refeição do dia. O dia já vai longo, supostamente devíamos ter acabado já há mais tempo, mas o dia já vai longo. A última refeição é o quê? É uma refeição livre, segundo o Fábio, e a refeição livre vai ser uma pizza, não é? Como o próprio nome da casa indica. Então pedimos uma pizza, a maior que há. E, bem, como eu já tive alguma dificuldade na última refeição, como é óbvio, não vou dividir a pizza meio com o Fábio. Pá, ele está com fome, por incrível que pareça, ele vai comer uma parte, eu vou comer a outra. Eu sei que ele provavelmente em alturas da sua vida já comeu uma pizza destas sozinho, nós depois vamos ver o tamanho da pizza. Pá, mas eu não, eu uma última vez que vim aqui, mandei vir uma pizza daquelas, acho que comi tipo duas fatias, e acho que vai ser o que vai acontecer hoje. Mesmo assim, é muito, porque eu já comi hoje. E depois ainda vamos tratar da última refeição. Portanto, isto vai ser comer mesmo até ao fim. Portanto, temos esta pizza. Oh, Fábio, mete aí um braço só para termos a noção da largura. Isto está. Exato. Isto tem 50 cm já. Hã? 50 cm de diâmetro. Pá, não sei. Isto aqui é uma telemóvel. Exato. Exato. Telemóvel para referência. Pronto, o Fábio normalmente come uma destas sozinho, de certeza. Hoje, com calma, se for com calma. É, ele hoje vai partilhar comigo, eu vou tipo, comer, se calhar, aqui, estas duas fatias que correspondem a um quarto. Pá, também são um quarto do homem só. É. Vamos lá então, adelante. E já está, portanto já só sobra esta pizza, que o nosso Fábio vai deixar, esta fatia, que o nosso Fábio diz que vai levar para casa. Para comer à noite, enquanto espera pela Rita, que é a namorada dele. Pronto, então o Fábio mandou isto tudo abaixo. Eu comi uma, duas, três fatias. Não é? Menos a Códia. Menos a Códia. Eu normalmente como a Códia, mas isto hoje já está muito complicado. Não há espaço para Códia. Pronto, vamos agora para casa dele finalizar isto. Preparar a última refeição e fazer uma espécie de balanço do dia. Queres ir à casa da tripa, comer um gofre? Ei, puto, foda-te, tu estás a bater mal. Quero ir à casa da tripa. Eu não como mais nada, mano. Se quiseres vá contigo, acompanho-te. Mas eu morri agora. Eu comi um gofre agora. Pá, e eu acho que isso era a gota d'água. Um gofre de Nutella com uma bola de lado. Só estás a falar nisso, eu estou a bater mal. É. Em termos de conclusões, fazendo já, se algum dia quiserem experimentar, tipo, experimentem. Houve alturas em que eu sofri muito, mas depois a coisa passava. Por exemplo, na terceira ref, vocês devem ter aí visto, ou até quem só seguiu no Instagram, viu meio deitado no chão, porque estava mesmo muito difícil. Mas depois com a pica, estava mesmo muito difícil. Mas depois com a pica, quando cheguei lá para treinar e vi a barra de peso morto e tal, depois começou-me a bater a pica de treinar. E o Fábio também já falou que se calhar se não tivesse comido assim também não, se calhar não tinha conseguido fazer o peso morto como consegui e as outras cenas. Portanto, acaba por ser quase obrigatório ter este tipo de alimentação para atingir determinados objetivos. Pá, no meu caso, esta experiência que fiz hoje deu para também aprender alguma coisa, que a minha alimentação, como já falei com o Fábio, é muito. Eu como pouco e se calhar para treinar, a minha alimentação não é a ideal, para treinar estas coisas mais de força, deu para também, se calhar, depois conseguir ajustar algumas coisas.
Agora, se eu me via, e é esse o sumo que temos tirado aqui, se eu me via a fazer isto, esta alimentação todos os dias, não. Mesmo que me dissessem assim, olha, vais ser atleta strongman, vais conseguir estar no top 3 nacional, vais... Epá, eu não fazia. O sofrimento é muito grande. Nem... Isto é, imaginem, eu, por exemplo, há pessoal que gosta muito dos casamentos por causa de comer, imaginem, quero vocês terem um casamento todos os dias. E todos os dias terem que comer aquilo. É horrível. Olha, e agora que tá, o dia está a acabar, o que é que achas que é pior? Passar fome? Ou ter que comer muito quando tu não queres comer? Mas espera, o que é passar fome? Passar fome? Não é passar fome... Não é passar fome tipo somália, não é? Não é passar fome tipo aquela Filomena Cautela que está ali, que aquilo é só palitos. Não, é passar fome. Quando digo passar fome é quando me sobe-se dizer que custa não comer isto ou aquilo, ou comer menos tipo, aquilo daquilo lá, mas obviamente que tu é não comes durante o dia, não é? É mais fácil. Eu posso dizer que muitas vezes... Não, eu não passo fome, porque eu não sou atleta para passar fome. Mas, por exemplo, quando eu corria e tinha que fazer mais sacrifício que o que tenho que fazer agora, e o pessoal, e às vezes quando o gajo está naquela dói, tem que perder 2 kg, tem que perder 1 kg, e um gajo passa fome, é claramente mais fácil. É mais fácil não comer do que comer isto tudo. Ora bem, relativamente à última refeição que vamos fazer daqui a bocado, daqui a uma hora, ou caraças, pá, eu arriei, eu não vou fazer. Tipo, ainda por cima, a pizza tinha cebola e tinha alho e caralho, eu já estou aqui a arrotar com nenhum porco. Portanto, vou arrear, está bem? Toda a gente tinha prometido que eu ia arrear na primeira, cheguei à quarta, passei a quarta. A quinta não vai dar. Não vai dar, está bem? Fica para a próxima. Para a próxima eu como a quinta. Mas como só a quinta, não vou comer as outras quatro. E daqui a bocadinho vamos preparar. Até já. Ora bem... A refeição normal agora está aqui, era aqui um batido, um mega ultra batido que estou a meter aqui à volta de, como já disse no vídeo, acho eu, 400 ml de leite, 70 ou 80 gramas de whey, 50 gramas de manteiga de amendoim, uma banana, e às vezes meto umas bolachas ou um bocado daquele do lado de colher e pronto. E eu acho que é um batido rápido de fazer, rápido de beber, e é isto. Duzentas gramas, mais um bocadinho de nada, aqui do whey, cookies and cream, whey de cookies and cream, cookies and cream, bolacha de Oreo, não é? Yep. Não se pode usar Oreo porque está marca registada, mas quantas pões? Eu vou aqui pelo peso. Ah, vais pelo peso? É. Mete aqui à volta de 70 gramas, por aí. 75 gramas, pronto. Agora, vou-lhe meter aqui agora... Manteiga de amendoim Mercadona. Da quinta do Mercadona também. Sim, claro. Também é lá na... Muito orgânico. Plantado lá na quinta deles. É. Nasce da árvore da manteiga de amendoim. Há uma árvore que dá amendoins e há uma que dá manteiga de amendoim. São as manteigas de amendoinzeiras. Estou com umas bananas também. Pois é. Tem lá as bananas também, tem lá um corredor em que tu vais lá... Tiras mesmo, tem um corredor que não tem bananas, tem bananeiras. E cada um sobe à sua bananeira. Não, aquilo não é criado uma bananeira. Não. Não, aquilo até lá, tipo os... À beira onde é feito os croissants. Eu não vou, eu nunca fui a Mercadona. Ah, pronto, mas é. Eu não sou um gajo. Ora bem, então olha. Não serve muito caso. Não tenho mais, deu à volta de 40 gramas. E como é que tu vais misturar isso? É com a colher? Certo. E a whey mistura-se bem no iogurte com a colher? Fica. Não fica assim tipo com grão, caralho. Aqui com os mirtilos. Mirtilos, a frutinha da moda. A minha é porque é o que eu tenho aqui. Já sou estranho, mano. Tento meter sempre um. Aqui não peso nada, é só meter o olho. Se fosse à noite, comi outra banana, como não é? Olha. Ah, olha aqui. Estás vendo que eu tinha paciência? Vamos ver isso. Não, é mais rápido do que estar a fazer um bife. Oh, claro, claro.
E como tens a whey, acaba por... Ora bem, só aqui, pá, aqui um pequeno snack rápido, estão aqui umas quantas calorias. Pô, não, como eu, entretanto, demorar um bocadinho para a cama, depois vou comer, tenho aqui o meu snack favorito. E o Mercadona não me paga para esta merda, mas pronto. Mas tens as cookies de Mercadona do Acendal. Parece que não é um pacote que eu como em... Tu comes um pacote antes de ir para a cama? É. Fogo. E... mil... Tem aqui tipo 1200 calorias também. Está forte. É lá por 1200 aqui. Pois, aqui estão tipo 2500 calorias. Antes de ir para a cama... As 4000 que falei... Só antes de ir para a cama. Ora bem, foi então o dia que passamos aqui com o Fábio. Foi uma experiência para recordar. Provavelmente não para repetir, mas para fazer algumas coisas no futuro. Bem, pessoal... Espero que curtam o vídeo e até à próxima. Yeah. Então, o dia seguinte. Não dormi grande coisa de noite porque estava cheio. Ainda por cima, hoje calhou de ter um aniversário. Portanto, a escolha de comida não era propriamente a mais leve também. Mas tentei comer porque. A certa altura voltei a ter fome, mas não muito, e não, pá, e o menos pesado possível, mas sinto-me mesmo, a pensar em comida, tipo, mesmo quando tenho fome, faz um bocado de confusão. Entretanto, apareceu-me umas manchas nesta mão, eu não sei se consegue ver, se calhar não se vê muito bem, mas depois é de tirar uma foto ou assim. Que segundo o Fábio poderão ser da questão da retenção do sódio e todas essas coisas que eu não percebo nada, mas portanto a própria alimentação tipo de alimentação bem, reflete-se depois um bocadinho nestas coisas, o que vem a reforçar já aquilo que eu disse ontem, gravei ontem, sobre a ideia que é tentar seguir uma dieta destas. E sacrifício que é seguir uma dieta destas. Portanto, o dia seguinte tem sido um bocadinho assim. Já treinei de manhã, não comi, acho que foi a primeira vez na minha vida que treinei sem comer, sem tomar pequeno almoço. Fui logo de manhã cedo ao ginásio. Por isso mesmo senti alguma dificuldade no treino. Primeiro, porque estava cansado, porque ontem acabei por fazer dois treinos. Segundo, porque não comi. Lá está, não estou habituado sequer. E terceiro, porque como não tinha comido, depois a meio comecei a ter fome, mas também não tinha grande vontade de comer. Portanto, agora imaginem o que era hoje ter feito exatamente a mesma coisa. Não quero pensar nisso sequer.